As zebras são animais que apresentam um corpo muito semelhante aos cavalos, possuem casco, sua cabeça é grande e longa, seus olhos são voltados para os lados, seus dentes são compatíveis com os dentição de um herbívoro, possuem crinas e cauda com tufos de cabelo na ponta. Sem dúvidas, a característica mais marcante desse animal é a presença de listras em seu corpo. As listras das zebras são pretas e brancas e funcionam como uma espécie de impressão digital, ou seja, o padrão de distribuição delas é único em cada indivíduo. A espessura das listras nas zebras é uma característica que permite a diferenciação entre as três espécies conhecidas. As listras das zebras das planícies, por exemplo, diferenciam-se das outras zebras por serem mais largas. As zebras são animais que vivem em bando na natureza, sendo considerados sociais. Os grupos familiares geralmente incluem um macho, algumas fêmeas e seus filhotes. Vale destacar que as zebras não apresentam uma estrutura social concreta, havendo grandes variações na composição do grupo que podem ocorrer diariamente.